do YouTube, aqui é o Bruno de novo. Eu tô fazendo um fogo aqui para testar o tecido carbonizado com óleo diesel. Aqui eu comecei já botei tudo aqui, a fogueira, botei funcionar. Olha, o tecido já tá queimando ali embaixo. Já tá pegando fogo, bem dizer, na fogueira. Depois eu vou mostrar a segunda parte desse vídeo.